Bateu sem goleiro. Agora a marcação da defesa falhou totalmente nesse lance. Ele não teve trabalho nenhum. A torcida ainda quer convencer que foi pênalti. Lewandowski. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Álvares. Até onde ele vai com a bola? Chaves, que bela chance para sair rápido no contra-ataque. Tá com o caminho livre agora. E o gol! Que jogada, que contra-ataque bonito. Essa saída em velocidade é fundamental no futebol moderno, Thiago. O time foi mortal, saindo de trás depois de recuperar a bola. E méritos para a finalização também. Lewandowski. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. O goleiro salvou o time com aquela defesaça e evitou o gol de empate. O jogo mudaria completamente. Martínez. Chaves. Foi bem na dividida e ficou com ela. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Colocou a bola onde queria. Não dá para perder essa chance. Mandou de finesse, na verdade não teve finesse nenhuma nessa bola que foi muito longe, Caio. Acertou na intenção da batida colocada. Errou feio na execução. Chaves. Martínez. Bola enfiada, pode ser perigosa. Deu rebote, bola em jogo. Bola enfiada com consciência. E tudo isso aí não está valendo. Impedimento marcado. Vai ter gente reclamando por uma semana, mas já foi. Lewandowski. O professor apitou e é falta. Guzan. Bela bola enfiada. E manda a bola para o mato. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. O time vai trabalhando no campo de ataque. Vamos ver a jogada. O juizão estava de olho, mas o lance foi bom. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Martínez. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Lewandowski. Leu bem o adversário e fez o corte. Ele vai para cima. Bote perfeito dentro da área. A marcação pressionou bem ali no meio. A bola está com eles de novo. Entregou a bola de presente para o adversário. Vai ser cobrado um lateral por ali. Passe bem interceptado.
O professor deixou o jogo seguir. E acertou, Thiago. O time levou vantagem. Perderam a posse de bola. Vai fazer! E olha que golaço por cobertura! Gol! Que golaço de cobertura! Sabe pouco ele? Thiago, realmente um lance de quem tem muita intimidade com a bola. Lewandowski. Vamos jogar por mais 2 minutos aqui. Lewandowski. Sem falta, o jogo segue. Arrancada com a bola. E é gol, gol, gol! De cavadinha! Que é isso? Sobrou categoria agora. Ele pegou muito bem na bola, do jeito certo para encobrir o goleiro. Golaço! O juiz encerra o primeiro... Segundo tempo já em andamento e até aqui o jogo de um time só. Chegou firme a defesa. Que bola enfiada. Lewandowski. Olha o que ele está aprontando. Guzan. Bola enfiada que pode levar perigo. Se caprichar é gol. Não deu pro goleirão. Gol! Golaço, Thiago. Uma troca consciente de passes até o jogador ficar na cara do goleiro. Os times entraram em campo com velocidades completamente diferentes. Guzan olhou para o radar e enfiou muito bem essa bola. Deu rebote, bola em jogo. A torcida prendeu a respiração, mas deu tudo certo dentro da área. É legal ver um time que sai da mesmice, né? Que não recua as linhas de marcação quando está na frente. A vitória já é confortável e eles continuam querendo mais. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Lewandowski, o marcador está procurando ele até agora. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Bateu! E o gol! O buraco diminui, mas ainda é fundo, Caio. O placar desanima. Tem bola para rolar ainda, Thiago. Esse gol pode dar mais confiança para o time. E a bola muda de dono. Olha a chance de gol! A bola entrou e é gol! Será que dá para reagir? É uma máquina de fazer gol. E o jogo tá bom, o jogo tá ofensivo, muitos gols por aqui. E você que tá aí jogando FIFA, dá uma olhadinha no placar, hein? O que que tá acontecendo? Que surpresa! Todo mundo que está assistindo esse jogo ficou surpreso. Bola enfiada, pode ser perigosa. Lá vai ele. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra.
Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Vai para a caixinha. Pelo jeito, ninguém se acomodou com a vantagem. A lateral tá aberta, é só explorar. Bateu pro gol. Defesa segura do goleiro. Lewandowski. Ele vai... Tá com o caminho livre agora. Eles seguem buscando a finalização. E tá lá dentro. Gol! Ah, podia fazer saída Bangu. É muito gol. É um atrás do outro. Eles receberam a lei da vantagem, cruzamento na área, chegou, bateu direto, e ele entrou, gol! Dois gols de vantagem, a vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. E vamos dar saída de bola de novo, é um gol atrás do outro. Vai com tudo para cima da defesa. Olha o time ainda querendo ganhar. E agora, hein? Como é que o time vai reagir depois deste gol? O adversário vai crescer. E o jogo está aberto, jogo ofensivo, gostoso de se ver. Jogo pela lateral. Troca de passes para tentar envolver o adversário. Aparece a defesa para cortar o cruzamento. Passe bem interceptado. Que isso, carrinho suicida dentro da área. Tá bem nos passes hoje, tá acertando tudo. O contra-golpe tá armado. Vamos ver o que vai dar esse contra-ataque. Desarme dentro da área. Chegamos aos 35 minutos, só faltam 10. Olha a tabelinha, tá bonito. Escuta só a torcida fazendo a parte dela para ajudar a confirmar a vitória, Caio. Bacana, esse momento é de incentivar a equipe. Vai pintar ataque perigoso. Frieza no desarme dentro da área. Leu bem o adversário e fez o corte. Que enfiada, grande visão de jogo. É caixa, é caixa, é caixa, é gol! Terceiro gol dele, que pesadelo para a defesa. Eu já tô ficando sem voz de tanto gritar gol, mas o jogo tá bom. E a torcida não desiste do pênalti, continua reclamando. Só mais 3 minutinhos pra acabar, hein? Bola enfiada que pode levar perigo. Tem goleiro ali, meu amigo. Não dá pra perder essa chance. E a bola tá no gol! E no replay para vocês, o goleiro, cadê o goleiro, rapaz? Gol tava aberto. Gol de oportunista. Realmente seria muito mais difícil errar do que colocar essa bola para dentro. Tome pressão em cima do goleiro. Olha o goleirão entregando a rapadura. Impedimento. Que pena, era uma grande chance. Brinca aí não, meu goleiro, olha o perigo. Vai bem o goleiro para encaixar. Daí é meio gol. Gol aberto. Gol, gol, gol! E o sofrimento do adversário não acaba. Eles continuam com fome de gol. Até o... Acabou! Não há tempo para mais nada. Um desempenho excelente.